Vamos aprender hoje como criar um aplicativo Android que tenha uma tela splash. O que é a tela splash, né, pessoal? A tela splash é o seguinte, é uma tela que ela é carregada durante alguns segundos, okay? Antes da tela principal. Para que serve isso aí? Normalmente você utiliza, né, esse tempo aí de carregamento para algum processamento rápido, né? Você pode sincronizar uma base de dados, pode fazer um backup do banco de dados. Porque você, por exemplo, se a sua aplicação é uma aplicação que você está fazendo venda, né, ali no tablet ou no smartphone, você pode sincronizar os dados que foram faturados, né, que foram entregues, ok? Se é um jogo, você está fazendo um game, aí tem a pontuação. A pontuação está ali no telefone, você quer enviar isso para o servidor principal, né, você pode usar esse momento aí para fazer a sincronização dos dados, tá certo? Você pode fazer um monte de coisa aí. É muito simples de fazer, são duas activities apenas nessa aula, você vai aprender aí. A primeira activity é a tela splash propriamente dita, e a segunda activity seria a tela principal aí de uma aplicação de exemplo. Ok, pessoal? Não se esqueça de se inscrever no canal, ok? Assine o canal, é importante, porque você vai ficar sabendo das próximas aulas, e também compartilhe aí com seus amigos esse curso Android do básico avançado aí do professor Marco Mago, tá certo, pessoal? Deixem seus comentários, deixem suas dúvidas, deixem suas críticas, seus elogios, que isso aí é muito importante para que a gente possa melhorar as aulas aí cada vez mais, tá certo? Um abraço para todos e tenha aí um bom curso.